A gente inicia o programa entrevistando o vereador André Luiz. Vereador André Luiz é médico veterinário, foi eleito pelo Partido Sustentabilidade e hoje é integrante da bancada do PRV, Partido da Renovação Democrática. Tem uma dedicação e eu tenho acompanhado o trabalho dele na Câmara Municipal, nessa ativismo ambiental, principalmente, e participa aqui de, são várias comissões das quais ele participa na Câmara, Comissão de Mobilidade Urbana, que ele é vice-presidente da Comissão Permanente de Saúde, vice-presidente da Comissão Permanente das Causas Indígenas, membro das Comissões Permanentes da Agricultura e do Agronegócio, Defesa, Bem-Estar e Direitos dos Animais, Defesa dos Direitos da Pessoa com Deficiência e Acessibilidade e Meio Ambiente. Quero falar com o vereador. Primeiro cumprimentar. Bom dia, vereador André. Vereador André Luiz, muito bom dia. Obrigado por sua Sérgio, entrevista. muito bom dia. Muito bom dia. Olha, prazer conversar com um ícone da comunicação do Mato Grosso do Sul. Muito honrado. O André, você foi eleito pela Rede Sustentabilidade, que é um partido que tem uma certa tendência, né, muito mais para a esquerda do que para a direita. E, de repente, você entra num partido que é formado por duas legendas que se incorporaram, que são identificadas com a direita, no caso do PTB. Aliás, os dois partidos são bem extrema-direita, que eram o Patriotas e o PTB. Como é que fica a sua. Do ponto de vista ideológico, você acha que fez um bom negócio? Você está fazendo a revisão ideológica ou não tem nada a ver uma coisa com a outra? Ô Sérgio, tá, eu tô aqui. Pode falar, estou ouvindo. Você tá me ouvindo, Sérgio? Estou Cortou te aqui. ouvindo. Ô Sérgio, não, a primeira é o seguinte, olha, a minha posição ideológica sempre foi centro. Eu entendo que a rede, ela nunca foi esquerda, ela é centro-esquerda, principalmente pelas questões ambientais e sociais. Então, existe hoje essa discussão da esquerda populista, que eu não acho progresso nenhum, nunca achei, né? Até por conveniências ideológicas mesmo, né? Eu tenho a minha formação e sou espírita. Então, por exemplo, eu sou contra, por exemplo, a questão de aborto. Para mim é uma coisa inaceitável. E eu acho que é bastante coerente, porque quando eu conversei com o Delcídio também, a proposta do PRD é ser centro-centro, nem direita nem esquerda. Então, a minha convicção, o que acontece hoje, Sérgio, é que o Rede Sustentabilidade, ele se filiou ao PSOL, e o PSOL sim é esquerda. E eu sempre tive muito assim, muito receio dessa filiação, dessa federação, justamente porque eu não tenho um pensamento de esquerda. Meu pensamento de esquerda é na base social, simplesmente isso. Sobre a questão ideológica e econômica, eu sou neoliberal. Eu acho importante que o Estado ele facilite a atitude, as ações do poder da iniciativa privada. Mas o subsídio, quem tem que dar é o Estado. A questão de logística, infraestrutura, o Estado tem que fornecer isso para que a iniciativa privada ela possa desenvolver bem. Então, eu acho que não falta uma coerência, porque eu sempre entendi o Rede como um partido de centro, e a gente mudei para um outro partido que é centro e centro. A Rede tem um apelo muito ambiental, que eu também tenho, mas o PRD tem uma visão mais econômica, que é a minha preocupação também. Com relação à sua atuação na Câmara Municipal, eu tenho notado aqui que você tem uma preocupação mais atual com relação à expansão do lixão de Campo Grande, do aterro sanitário. Inclusive, manifestando alguma posição restritiva à questão da ampliação do lixão e pleiteando mais a mudança desse lixão. Por que, né, não continuar onde está, porque tem que mudar, na sua opinião? Na verdade, é o seguinte, o lixão hoje, chamado Dom Antônio Barbosa II, ele foi planejado por uma determinada carga de resíduo.
E essa carga ele vai atingir agora em outubro. A questão, então, é que o que foi planejado, o que foi contratado, está sendo realizado. Houve um problema, um atraso na construção do novo depósito de, novo depósito de resíduos, né? Novo aterro sanitário. E com isso, então, agora vai dar um problema qualquer para o município. Porque existe, por exemplo, uma lei federal que fala que a distância entre um aterro sanitário e locais de moradia, no caso específico, a gente está falando da questão do presídio federal, tem que ser de, idealmente, 500 metros, mas não menos do que 200 metros. Hoje, Sérgio, nós já estamos em 200 metros. Então, nós temos um embrolho aí. Nós não temos onde depositar mais. A capacidade de suporte do aterro já está, será atendida agora em outubro, novembro. E, provavelmente, não antes do que agosto do ano que vem, nós não teremos mais local para fazer esse depósito. O pessoal do Presídio Federal já se manifestou no sentido de que não aceita essa quebra de margem de segurança de 200 metros, porque isso atinge a segurança do próprio Presídio Federal. Então nós estamos aí com um embrólio que eu realmente não sei como vai ser resolvido. Provavelmente eu entendo que isso vai ser judicializado. Vereador, tem um problema grave em Campo Grande hoje, pelo menos duas regiões, a região da Copa Vila e a região da Nova Campo Grande, que é o mau cheiro dos frigoríficos, né, que funcionam, né, naquela região. A Câmara Municipal tem tido uma preocupação com isso ou essa queixa, essa reclamação dos moradores ainda não chegou à Câmara Municipal, à Comissão de Meio Ambiente, principalmente? Sérgio, não, já chegou sim. O vereador Zé da Farmácia, que é o presidente, já esteve lá visitando, eu também já estive visitando. A gente está acompanhando essa questão junto com a Prefeitura Municipal. O que a gente nota, na verdade, Sérgio, a Prefeitura, ela tem uma grande dificuldade em fiscalização. Isso, nós temos um problema sério de fiscalização dentro da Prefeitura, sobre todos os aspectos. A questão ambiental, a questão das calçadas, a questão de trânsito. Então, a Prefeitura falha demais na questão da fiscalização, principalmente nessa época política, em que não quer arranjar atrito com a população, com os eleitores, a fiscalização, ela morre. E a gente sabe que esse problema que existe é um problema crônico e que é previsto contratualmente. E que é uma falha, na verdade, não é nem da empresa, do frigorífico, é uma falha da Prefeitura em realizar a fiscalização. Então, quando a gente vê essa questão do ônibus, que em Campo Grande não funciona, a questão da saúde, que não funciona, a questão das obras paradas, você tem uma série de licitações que são lançadas e são interrompidas no meio do caminho, tudo isso é falta de fiscalização da Prefeitura. É o papel institucional da Prefeitura que ela não faz. Por isso, viu, Sérgio, até antecipo. Eu vejo muito essa, eu acho muito bonito essa discussão do municipalismo, que o município ele tem que ser autônomo, mas o município ele não consegue ser autônomo, ele não consegue ser independente. Se uma capital de 900 mil habitantes não consegue ser independente, imagina uma cidade pequena de 7 mil, 10 mil habitantes, onde o prefeito tem uma ligação íntima com a população. Ele não consegue fiscalizar. Nós precisamos ter um executivo realmente comprometido com o desenvolvimento das cidades. Mas com relação especificamente a esse caso da Nova Campo Grande e da Copa Vila 2, que tipo de providência além da fiscalização? Porque fiscalizar e não agir sobre a fiscalização também vai determinar, neutralizando qualquer tipo de decisão ou atitude que possa ser tomada. O que você acha que deve ser feito? O que a Comissão do Meio Ambiente verificou e que pode fazer para reduzir, para controlar, né, o mau cheiro e não prejudicar as empresas? E não prejudicar a administração. É o que está na competência da Câmara dos Vereadores. A gente investigar, observar se há realmente o fato, como há, e propor, como a gente ia propor, uma audiência pública para poder fazer essa discussão. Só que o Executivo ele se adiantou e tomou as providências que deveriam ter sido tomadas. E a gente espera agora que realmente ele faça um acompanhamento sério. Porque o que, que a gente pode fazer, Sérgio, como Executivo, como Legislativo? Observar o fato, fazer uma discussão profunda desse fato e, no máximo, abrir uma CPI. Dessa CPI, o que a gente faz é um encaminhamento para o Ministério Público, e o Ministério Público, ele sim, vai tomar as decisões que ele acha pertinentes. O Ministério Público ele já faz o acompanhamento, o Ministério Público do Meio Ambiente, ele já está fazendo o acompanhamento. Falta, então, uma relação da Prefeitura
na parte da fiscalização com o Ministério Público. A nossa possibilidade como vereador é pleitear para que as coisas realmente aconteçam. Mas a gente não consegue fazer muito mais do que, por exemplo, no máximo, abrir uma CPI. E você sabe que em ano eleitoral não se abre CPI em Câmara de Vereadores, porque há um interesse político de muitos na reeleição. No seu mandato, você teve uma preocupação muito grande com os animais, com os pets, né? E sugerindo, inclusive, a criação de um centro de acolhimento municipal. Como é que funcionaria esse centro de acolhimento municipal? Já não temos o centro de zoonose, não é a mesma coisa? Não, não é. O centro de zoonose, ele é ligado à saúde pública. Basicamente, o que faz o centro de controle de zoonose? Ele mata cachorro, e esse é o papel da zoonose. Tem a palavra bonitinha lá de fazer controle de animais, mas na verdade é eutanásia. O papel da zoonose não é, por exemplo, ter um abrigo de acomodação de animais. O que a gente quer, Sérgio Cruz, não é um canil municipal. Campo Grande tem aproximadamente 35 mil animais de rua, contando gatos e cachorros. Esses animais, eles não são abrigáveis. Não dá para você fazer um canil público e colocar todo animal de rua. Hoje nós temos uma lei chamada Lei do Animal Comunitário. Permite que esse animal ele viva na rua, mas ele viva com decência. Ele seja castrado, ele seja identificado, chipado, vacinado regularmente. Um país que a gente tem como paradigma disso, Sérgio, é a Turquia. A Turquia, ela tem vários animais de rua, que você bota abrigos para esses animais viverem, eles são castrados, eles não são praga urbana, porque não se reproduzem, e são cuidados por equipes de veterinário. Então, o que a gente quer? Implementar um centro de acolhimento que é para o animal vulnerável. O que é esse animal vulnerável? É um animal que está na rua, mas é um animal que foi atropelado, um animal que está doente, ele tem que ter um acolhimento. O animal sadio, ele continua a morar na rua e ele é acolhido pela população local, pelos moradores local. Ele recebe alimento, ele tem a casinha dele, ele recebe água, mas ele não é praga urbana. Por quê? Porque ele é castrado e ele não vai se reproduzir. Ele tem a vida útil dele, ele vai morrer e assim a gente tem um controle ético da população de animais. Vereador André Luiz, com relação, por exemplo, ao PRD em Campo Grande, como é que vai ser? O PRD tem compromisso com a sucessão municipal? O PRD tem delineado uma linha de comportamento na campanha? Como vai ser o PRD? Vai ter candidatura própria? Eu ouvi, né, um passarinho me falou que o seu nome vem sendo cogitado dentro do partido para enfrentar essa parada de 2024. Como é que está o PSDB e a eleição de 2024 em Campo Grande? Porque em Corumbá já sabe, o candidato é o Delcídio, é candidato a prefeito. Campo Grande terá candidato? Exatamente. Eu estou como pré-candidato do PRD aqui para a Prefeitura Municipal de Campo Grande. A nossa proposta, Sérgio, é renovar a política, tá? Reviver a política. Eu sou vereador de um mandato, entrei agora, e eu tenho um trabalho bastante interessante, as pessoas que me acompanham sabem disso, e a nossa proposta é fazer uma renovação ética na política, é mudar a maneira de pensar a política. Essa é a proposta hoje do PRD. Eu vejo, Sérgio, que as pessoas estão desacreditadas há muito tempo da política. Por quê? Porque a política não atende a demanda da população. Eu, pessoalmente, eu sou contra a reeleição. Por isso que eu nem pleiteio a reeleição para vereador. Se casualmente eu me tornar prefeito de Campo Grande, eu não irei para a reeleição. Porque eu acho que hoje os partidos políticos estão muito enfraquecidos. Vou te dar um exemplo, Sérgio. Você que acompanha muitos anos a política, hoje qual é o Partido Conservador do Brasil? O Partido Conservador do Brasil se chama Partido Liberal. O que o pessoal que está no PL prega é aquilo que está na norma do partido? Não é. Então, hoje os partidos, eles são institutos de aluguel. Eles são verdadeiras, na minha opinião, são verdadeiras milícias. E como é que a gente renova o partido? Você vê bem isso, Sérgio Cruz. Todo ano sim, ano não, tem uma reforma partidária. Agora, o partido, ele só vai ser renovado de verdade quando você acabar com o Instituto da Reeleição, que é o que eu defendo abertamente. E eu fico feliz porque hoje a gente vê essa discussão na Câmara Federal. Há uma proposta para uma... É a eliminação da reeleição para o executivo no primeiro momento. Há uma
Está no ar. A gente está conversando aqui com o vereador André Luiz. Houve uma pequena desconexão aqui da rede e a gente vai para um pequeno intervalo. E depois do intervalo, vamos ver se a gente consegue Tá retomar saindo. o contato para continuar a entrevista com o. Já voltou? Ah, então tá bom. Então, muito bem. Houve uma desconexão, mas já tá tudo restabelecido. O senhor falava aí do seu projeto de pré-candidatura para prefeito de Campo Grande. É interessante o senhor continuar nessa batida aí. Sérgio, olha, o que a gente quer para Campo Grande e a nossa proposta é seguir primeiro o que o TSE, o Tribunal de Contas do Estado, recomenda para Campo Grande, que não acontece. A primeira coisa é uma reforma administrativa profunda. Nós temos que reformar o tamanho do serviço público de Campo Grande. Hoje, Campo Grande tem aproximadamente 28 mil agentes públicos. Não vou colocar servidor. Tecnicamente, agente público é todo aquele que presta um serviço público. Eu sou um agente público, eu não sou um servidor público. Servidor público é aquele concursado. Então, no Executivo Municipal, nós temos aproximadamente 28 mil agentes públicos, sendo que desses, aproximadamente 17.500 são concursados. O que a gente tem que fazer é tornar digna a administração pública. Primeira coisa, Sérgio, uma coisa que o político não gosta muito. Portal da Transparência, ele tem que ser 100% transparente. Ele tem que ser absolutamente transparente. Você tem que saber de tudo e ele tem que ser intuitivo, para que a imprensa crítica possa saber o que acontece com o pagamento do servidor, com licitações, com contratos. Isso ninguém sabe. A gente fica dependendo da informação do executivo, que nem sempre é verdadeira. A gente sabe bem disso, né? Então, a primeira coisa é fazer uma reforma administrativa séria, fazer concurso público, número tratado sobre a rubrica de processo seletivo, ele tem que ser mínimo. O processo seletivo, Sérgio, você sabe bem disso, constitucionalmente, ele serve para uma excepcionalidade. Então, por exemplo, eu tenho 50 professoras da SEMED, da Secretaria de Educação, que estão grávidas e vão sair de licença maternidade. Eu vou contratar 50 pessoas para substituí-la. Eu não posso ter, como eu tenho hoje em Campo Grande, um universo de 8 mil processos seletivos. Isso é ilegal, isso é irregular. E isso vai dar o rombo que a gente tem em Campo Grande. Olha, eu podia passar uns 3 dias conversando com você, mas basicamente o que a gente precisa, Sérgio? Uma reforma administrativa séria. Nós precisamos tornar a prefeitura mais técnica e menos política. Colocar técnicos nas secretarias, não colocar políticos nas secretarias. Mais seriamente pelo município. Aumentar a arrecadação. Campo Grande hoje é uma cidade que arrecada muito pouco. A arrecadação é pífia. O que Campo Grande arrecada muito é IPTU, quer dizer, é uma cidade que não produz, não tem comércio. Porque quando você arrecada principalmente, o principal fonte de renda é IPTU, quer dizer que o ISS não está funcionando. Campo Grande é uma cidade cuja receita prevista para esse ano é de 6 bilhões e 400 milhões de reais. Sendo que a prefeitura mesmo arrecada 1 bilhão e 800 milhões. O resto é repasse federal e estadual. E a prefeitura gasta 3 bilhões e 200 milhões com servidor. Então, Sérgio, essa conta está muito errada. A gente tem que refazer isso. Vereador André Luiz, muito obrigado por sua participação em nosso programa, por sua entrevista e, sobretudo, essa revelação aí de uma pré-candidatura a prefeito de Campo Grande, que a gente vê os times embolados, né, e não vê as propostas alternativas. E é muito bom a gente ouvir de um jovem, né, um jovem político, que tem interesse pela renovação e que pode fazê-lo porque está preparado para isso. E tem a estrutura de uma pessoa que eu admiro muito, que é o senador Delcídio do Amaral, que tem, né, um pleno trânsito em Brasília e que pode ajudar Campo Grande muito mais numa administração séria, uma administração renovada. Muito obrigado por sua participação e até uma próxima oportunidade, quando a gente vai voltar, é claro, falar sobre sua pré-candidatura, falar sobre sua candidatura e esperar que a gente possa entrevistá-la aqui como novo prefeito de Campo Grande. Muito obrigado. Olha, espero que as suas palavras sejam proféticas. Agradeço bastante, tá? Quero reforçar que é uma honra poder estar conversando com você. É a primeira vez que a gente conversa, Sérgio. E gostaria de te chamar para a gente tomar um cafezinho aqui na Câmara, para a gente poder trocar umas ideias, tá? Seja bem-vindo.
Muito obrigado. Pois é, essa foi a entrevista com o vereador André Luiz, do PRD, o representante do PRD na Câmara Municipal de Campo Grande.